Talvez a gente nunca tenha se dado conta, mas os filhos são a nossa melhor motivação para que a gente cresça e se torne um ser humano melhor. Por uma razão muito simples, porque eles vieram para nós pelo amor. E eles nos elegeram como um guardião do seu mistério. Eles nos procuraram para algo que lá onde eles estavam não havia mais como conseguir. Eles descem à terra por meio de nós, recebem através de nós o dom da vida. Mas eles nos fizeram eleitos, né? Eles nos elegeram primeiro. E eles procuram em nós algo que a gente deve ter para dar, senão eles teriam procurado outro. Né? E se a gente pudesse lembrar disso, e se a gente puder se sentir assim, como quem carrega algo de muito sagrado, como um sentimento de responsabilidade por essa vida que se desenrola e tem um segredo, né, para trazer à tona, para desvendar, e que espera que nós possamos ajudá-lo nisso. Então, se a gente puder ter esse exercício de proteção desse mistério, essa proteção que acontece quando, ao invés de interferir sobre, né, a gente presta atenção no que ele mesmo sinaliza e tem a dizer. Talvez essa seja uma pista para a gente começar esse caminho. E tudo mais vai acontecendo. E aí a gente descobre o verdadeiro sentido de quando se ouve que os filhos são presentes. São presentes da vida que vem para nós. Porque eles nos talham, são nossos mestres, mais do que nossos aprendizes. Não são os filhos que se parecem com os pais, são os pais que se parecem com aquilo que eles vêm buscar. E por isso eles nos elegem. Foi fácil atracar em um porto seguro. Por águas calmas, amei navegar, mas veio a tempestade em meu oceano, e todos meus planos eu vi naufragar. Faltava uma consciência, nova experiência. Faltava uma luz, faltava um sorriso, a felicidade. Conheci Jesus, eu conheci Jesus.